Estamos direto da Câmara Municipal de Serra do Mel. Depois de diversas entrevistas, Tiago, chegou a sua vez, você que já é um vereador de mandato na cidade, e hoje estamos diante desse evento importantíssimo para a política de Serra do Mel. Gostaria que você falasse sobre esse momento. Boa tarde a todos, tarde e noite de hoje, é 14. Nós estamos aqui na convenção do PSDB, onde foi apresentado todos os nomes do partido PSDB. E é como a gente disse, né? Hoje nós vamos a júri popular mais uma vez. E aí eu deixo o meu nome, o nome do pré-candidato a vereador Tiago Freitas, à disposição do povo do nosso município de Serra do Mel, onde o povo é quem vai julgar e vai dizer se nos reconduz ou não ao poder legislativo do nosso município. Tiago, obrigado pela oportunidade. Você vai ficar registrado aí no meu blog e no YouTube, onde as pessoas vão conhecer e saber cada um candidato aqui da nossa cidade. Obrigado pela oportunidade. Valeu, obrigado. E é isso. A gente deixa o nosso nome no julgamento do povo. E hoje, mais do que nunca, é mais fácil o povo acompanhar o trabalho de cada vereador, do prefeito. Fiscalize, acompanhe. As redes sociais estão aí disponíveis a vocês fazerem essa análise e escolher o melhor para o município de Serra do Mel. Muito obrigado. Valeu, Jacques.